sacar ele num saquinho fechado, né? Então aí o ar não entra e a secagem pode ficar. Ainda mais que se a secagem não ficar fora. Entendi. Ah, entendi. Fernando, você já tinha feito antes peça de cerâmica? Não, nunca. Nem... Ah, não, fiz, mas aí na escola, né? Na época, né, de escola rural, que a gente fazia trabalho de escola, mas era coisa simples, assim, coisa para sala de aula, coisa pequena mesmo, não, assim, de ficar fazendo, se dedicar, né, de perder um tempo, ter um exemplo, um molde na frente, se não, não podia. O que você tá achando? Relaxante. Tá gostoso, assim, uma coisa, né, que é lógico, não vai atingir a perfeição, né, e nem essa seria a ideia. Mas só de fazer, né, de moldar, de contato com a argila, com a terra, é uma coisa muito gostosa. Também, né, Francisco de Assis também é uma coisa muito inspiradora, né, pela pessoa que ele foi, né, então a gente, pelas ações, pelo que ele repercutiu dentro de uma sociedade da época que ele fez, né, a posição que ele ocupava dentro dessa sociedade e o que isso causou, né, o que a ação dele na época causou dentro dessa sociedade, então é muito interessante. Sem falar que é padroeiro de Taubaté, né? São Francisco. Então a gente busca sempre trabalhar inspirando com ele. E as pecinhas de Paulistinha são pecinhas muito delicadas, né? E senti. Eu ia te perguntar isso, né? Você é uma pessoa grande, uma pessoa que está acostumada a trabalhar com coisas pesadas. Como é que está sendo para você tendo que exercitar a delicadeza? Foi a principal dificuldade. Nossa, foi uma dificuldade muito grande. Principalmente se você está passando agora por isso, né? Para colar essa cabecinha aqui. Toda hora ela tá. Você tem que um carinho, não pode apertar muito, aperta. Já tem... Depois eu vou ter que dar um retoque nela, porque nessa aí de, né, de tentar, né? De dosar, né? A força com a delicadeza, tá meio... tá complicado, mas vamos tentando aqui. Daqui a pouco eu vou chamar. Você achou em algum momento da sua vida que você tivesse essa habilidade? Não. A habilidade ainda tá devagar ainda, né? Tá florando ainda. Mas não, eu achei que eu não conseguiria pôr a mão pra fazer, eu não conseguiria. Então até que foi uma coisa interessante, foi uma coisa meio... bem inovador. Foi algo bem inovador, né? Pretende continuar? Se tiver a possibilidade de tempo, essas coisas, até eu continuaria, lógico. Agora, né? Se dedicando mais, tendo, né, mais uma coisa mais. Ela precisa de um tempo maior pra gente se dedicar, mas se eu tiver esse tempo, eu pretendo sim.